E um carro ficou totalmente destruído após pegar fogo no início da manhã desta segunda-feira, em frente à Catedral Metropolitana de Uberaba, no centro da cidade. O motorista, de 68 anos, não se feriu. Segundo o Corpo de Bombeiros, testemunhas contaram que, assim que o veículo começou a pegar fogo, o condutor parou em frente à igreja e conseguiu sair do automóvel. Após o controle das chamas, o carro foi liberado para o motorista. As causas do incêndio não foram divulgadas.